iniciar a transmissão, deixa eu só ver aqui. Mandar o. Depois, quando tiveres, não. Vou-te mandar o. E está só com 720p, mas isso é como se fosse 1080. Pois, o governo disse-me que os meus 720p são os 1080 dele. Veja que a qualidade está só com 720p, mas isso é como se fosse 1080. Pois, o governo disse-me que os meus 720p já está com os 1080 dele. Sim, mas espera um Veja que a bocadinho. qualidade Estou está. a ouvir a dobrar, peraí. Eu estou a falar pelo TS. Muda também no coisa, Ok, na stream. fala agora pelo YouTube, tá bem? Eu vou-te perguntando e tu vais-me respondendo pela stream, ok? Sim. Pronto. Se tiveres dúvidas, perguntas, alguma coisa qualquer, vá. Agora dá-me aí um grande Vou dar mudo. abraço, não? Vá, dá-me uma emoção, vá. Bom, portanto, vamos lá ver a tua DM. Muito fast. Que ainda aparece aqui os Orlocks que vão de imitar e eu não quero nada disso. Passar esta merda à frente, à primeira ronda. Pronto. Deixa-me só ver aqui uma cena. Onde é que se escrevia aqui no teclado? É, porque não faço ideia. Ah, já percebi. Quer dizer, percebi não. Pronto, ok. Aqui. Tal. Mais. Mandas a merda de decoy. Pronto, aqui já estás aqui a fazer merda porque devias estar a olhar para a rampa. Pronto, não vês ninguém, vês que a bomba está a ver. Rodas pelo CT, nada de mais. Rodas pelo CT, faquinha na mão, tica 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 tica. Vês aqui, vês como saltou. O outro não sabes dele. Falhaste os tiros, também tens direito, pronto, tudo bem, mas a posição até é boa, ganhas-te a ronda. Aqui não tenho nada a dizer, chat, pronto, já tenho tudo aqui agora, DM, UI, e agora tenho que ter pausa, e agora tenho que fazer assim, isto não é um trabalho do caralho. Deixa lá ver aqui, tutorial do Orlac. Estamos aqui, espera aí, calma, pronto, portanto, isto é assim, tipo, isto é bastante estranho, tu quando vens aqui, né? Pronto, tens que ver isto. Neste caso, estavas a ver aquilo. Para tu estás a ver aqui, não podes ir olhar aqui para o chão, não é? Não, portanto, tens de estar a olhar este ângulo assim. Por simplesmente, tipo, agarras aqui o ângulo, ficas aqui e agarras este ângulo aqui. Não vês ninguém, fazes o que fizeste. Taus, pronto. E depois jogaste bem, encostaste aqui, pronto, se este rato não quer mexer, depois foste para aqui, e depois progrediste por aqui. Está bom, pronto. O resto está bom, jogaste bem, nada a dizer. Pronto, tudo bem. Percebeste? Primeira ronda. Está percebido o que é que tinhas de fazer? Se tu vais olhar, estás aqui, pistola, e queres olhar para aqui, pronto, é ficares a olhar daqui e acabou. Se tu queres olhar aqui, das duas uma, ou vens logo, ou vens por aqui e fazes isto assim e acampas aqui, pronto. Ou fazes isto aqui e acampas aqui, ou então fazes assim ainda mais a escada, que é vir aqui e vens dar a cara aqui. Não dás a cara aqui. Porque se tu deres a cara aqui, vai acontecer é que estes gajos aparecem daqui e atropelam-te completamente. Pronto. Depois daqui, se estiveres aqui nesta zona, podes olhar tanto daqui como daqui. É igual. Oi? Oh, dentro do. Pera, desculpa, lá mais um rato isto. Isto ainda não está habitual. Podes olhar aqui ou aqui. Pronto, aqui, vai dar assim. Porquê é que tu não podes olhar daqui dentro? Porque arriscas de salvar o resto daqui. Este gajo está aqui. Vai abaixo, pode ir abaixo, e depois às tantas tu estás a levar um rasto daqui e estás a ser apertado daqui, estás a ser apertado daqui e estás a ser apertado daqui. E já não sabes às tantas, sabes de ir para aqui, sabes de mexer para ali, sabes de ir aqui à procura do file, estás a perceber? Pronto, eu sei que isto está tudo muito arrabiscado, mas acho que estás a entender. Percebeste tudo ou posso passar para a próxima ronda? Pronto, eu devo poder passar para a próxima ronda, então que as peças têm um quarto de respondentes. Ok, primeira ronda, está visto, nada de mais. Ok. Espero que esteja a ser bom, espero que esteja a ser lúdico. Bom, então, pronto,
Primeira ronda, feita, nada do outro mundo. Foi uma explicação para tu perceberes. Compras famas, não sei o quê. O gajo era anti-force. Anti-force. Completamente anti-force. Há um gajo deles a fazer é que vai ter a AWP na terceira ronda. Não. Afinal não fez é que tu não vai ter a AWP na terceira ronda. Pronto, aqui mandas a smoke. Entras. Ficas a jogar aqui. Pronto. Esta é já a primeira que está mal. Estás a olhar para aí. Tu. Caralho. Ok. Epá, isto o controle dá um jeito. É que eu não consigo. Eu tenho que mesmo sair da demo e eu tenho que sair deste programazinho para te conseguir. Pronto, se foda. Mano, tu vais mandar a mola. Tu vais mandar a fire aqui. Epá, pera lá. Isto não dá jeito de me carregar com este tonteiro aqui. Vai, deixa-me só fazer aqui assim. Pronto, depois junto. Tu vais aqui mandar a mola. A small. Pronto, tudo bem, nada contra. A cena é. Tu depois não podes ficar tipo. Não podes ficar aqui em paredes. E depois não podes ir para aqui com mais paredes. E depois quando vais picar aqui ficas a olhar aqui para o meio. Ou seja, tu tens de pensar que eles podem vir assim a rushar e pimba! Já está aqui um! Já está ali um gajo! Já está aqui um gajo e tu não o viste! E isto é muito grave, meu, porque se tu estás aqui, a qualquer momento o gajo vai, pimba! Já foste, meu! Estás morto, os gajos estão de force! Já foste! Aqui o que é ideal jogar? Se tu estás a jogar contra force ou contra ecos. Mano, tu nunca jogues aqui. Nunca. Nunca. Evita. Evita isto ao máximo. Isto aqui, evita. Evita ao máximo. O máximo tu podes jogar, olha, podes jogar aqui, que é a posição que tu já deves me ter visto usar muito, que é para picar aqui. Tu só lhes vês as cabecinhas e é pau, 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 dás um sprayzinho se for preciso e eles não te fazem nada. Os únicos que daqui, os gajos mais perigosos daqui, são estes, do segundo contacto. Porquê? Porque tu estás aqui acampado, ninguém te vê, puto. Não, não é daqui, é daqui. Peço desculpa. Estás aqui acampado, daqui ninguém te vê, estás à vontade. Daqui eles passam, nunca olham para este sítio, porque é dos sítios mais fodidos para eles meterem a mira e tu tens uma vantagem de mau caralho sobre eles, sempre. Tu estás a ver isto assim, mano, é uma vantagem absurda. Qual é que é o teu problema? É, tu estás aqui, certo? Pronto, estás aqui nesta zona, como eu te expliquei, estás aqui. O que é que acontece? Estes gajos que estão aqui são o teu problema. Porquê? Porque tu estás a matar gajos daqui e do nada vem-te um gajo por aqui. Vem um gajo, vem por aqui e pronto, está aqui de caras contigo. Ou seja, este funcionamento é bom para quê? Para tu limpas aqui o teu pessoal e tens de ter um gajo obrigatoriamente a olhar aqui que não deixe cair. De preferência, tu ouves tipo assim: epá, mano, estão a rushar a rampa. Então este gajo que está aqui, o gajo que estiver a jogar aqui nesta zona, manda logo a mola para aqui. Logo. Pronto, podes parar aqui. Que é para quê? Para eles não saltarem para cima de ti, porque se eles com a mola saltarem por cima de ti. O que é que vai acontecer? Vão perder muita vida, vão estar todos atordoados e tu matas eles, mano. Tudo aqui, este ângulo é espetacular. Experimenta usar este ângulo. Este ângulo é espetacular. Tu limpas qualquer coisa daqui. Ou seja, se tu mandares a smoke, como está esta smoke, se eles rusharem esta smoke enquanto tu estás a apontar para aqui, sabes o que é que acontece? Pimba, menos um gajo na equipa. E estás a jogar contra forças. E eles plantam a bomba. Percebes o que eu estou a dizer? Ou seja, isto não se faz, mano. Ou jogas aqui atrás. Que é uma posição muito forte, meu. É muito forte. Um gajo jogar aqui atrás e o outro a jogar tipo aqui, ou aqui, ou aqui. Mano, são posições muito fortes. Ou então, já que é para jogar para um gajo, já que é para jogar para as entries, para não os deixar sequer cheirar o site. Mano, joga-se como deve de ser. Metes a smoke aqui, metes uma smoke aqui. Ou melhor, geralmente não é assim, né? Metes uma smoke aqui, esperas ver algum gajo aqui. Quando este gajo vê um gajo, quando o gajo estiver a olhar para a ala, se não interessa onde esteja, pode estar nesta zona, pode estar tipo aqui não, que ele não vai ver ninguém lá dentro, mas pode estar a jogar aqui. Aqui não é nada bom jogar sanduíche. Porquê que não é nada bom jogar sanduíche? Porque é um sítio onde tipo tu podes até levar o teu primeiro daqui, certo? Mas depois levas com balas, levas com gajos a rusharem por aqui por cima. Estás a ver? Não é muito bom jogar sanduíche. Sanduíche é aquelas posições que é jogar uma, duas, três vezes, não é bom acampar na sanduíche. É pá, mais vale jogar aqui, tens um ângulo à mesma, jogas daqui, tens um ângulo à mesma. Aqui é muito forte, como eu estou-te a dizer. Jogar retake é muito forte. Mas pronto, já que tu querias jogar no site, com o Zuma, o que é que tu fazias? Ok, podes jogar aqui também. Esta posição é muito forte. Dizes o quê? Olha, o Zuma tinha que vir para aqui, ou tinha de vir para aqui, porque senão ninguém está a ver o Palace. E às tantas, estás a levar um rasto do Palace. E porquê? Porque estes gajos são o segundo contacto. Se estes gajos souberem jogar, estes gajos vão entrar em número.
tu vais ter de estar a olhar para eles, vais ter, porque tu estás com este ângulo aqui, tu estás com este ângulo para atirar para aqui, e o que é que vai acontecer? Estes gajos vão-te fazer isto, aos. E o que é que te vai acontecer? Era uma vez. Era uma vez, porquê? Porque tens um gajo aqui, meu. Este gajo não é para estar aqui, este gajo tem de estar aqui. Para poder estar a ver o Palace. E tu, o que fazes é, Firebox esta posição é um bocado má, porque eles vêm daqui que tu estás aqui. Pronto, daqui já não sai. Fica um a mirar-te aqui, fica outro a mirar-te aqui, tudo ali é pimba, pimba, vai lá que eles são pistolas, porque se eles estiverem da capa, cada um a mirar-te de um lado, já foste, meu. Ali já dificilmente sais. Mandam-te um molo aqui, puto. Queimam-te aqui esta zona toda, olha, tu ficas aí, ai, saltas para aqui, ou saltas para aqui, ou saltas para aqui. Geralmente é ou esta, geralmente é mais esta para o CT. Mas o que é que acontece? O problema é que vais ter dois gajos aimados em ti e vais morrer. Portanto, as melhores posições para jogares aqui é esta é forte também. Esta aqui é um bocado de merda. Porquê? Por causa da mesma coisa, levas rastro aqui. Mas tens de ter um gajo a olhar aqui. Se tu não tiveres um gajo a olhar aqui, jogas aqui. Sempre. Quando não tens ninguém aí, quando tu não tens, quando te imagina, tens tipo um gajo aqui. Foda-se, que as minhas cruzões. Quando tu tens tipo um gajo, imagina aqui, na Valk, tens aqui um gajo na Valk, tens aqui um gajo, tens aqui um gajo, por exemplo, tens aqui, e tens, por exemplo, outro gajo, sei lá, peraí, deixa-me pensar, e tens outro gajo, epá, noutro sítio qualquer, a fazer uma reteta, uma merda qualquer, tu estás aqui sozinho, mano, jogas aqui, completamente, jogas aqui nos tickets, jogas aqui, o que é que tu fazes? Escondes-te aqui no ticket. E espreitas só para aqui, para esta zona assim. Ficas com este ângulo para ti. Este ângulo é teu. Ficas com este ângulo aqui. Este ângulo assim. Ficas com este ângulo só para ti. Aqui. Dá para veres. Aqui por cima do Tetris vês tudo. Aqui por cima vês tudo. Se alguém entrar. Só não vês aqui. Então como é que tu fazes para conseguires ver aqui alguma coisa? Epá, estás aqui, certo? Estás aqui. E de vez em quando mandas um saltito. Mandas um saltito. Olhas para a rampa. Metes-te. Olhas para aqui. Olhas para aqui, mas sempre a olhar para aqui. Para aqui e para aqui. Ao olhar, estás com a mira aqui, mas estás a olhar para estes sítios também. Percebes? Pronto. Pois, ao fim de mais 5 segundos, não sabes, não tens info, dás outro saltito. Bora, um outro saltito aqui. Olhas para aqui. Se viste um das duas, uma. É logo. Ou mandas mola para dentro do site, que é o que eu aconselho. Logo mola para molar esta merda toda aqui. Se conseguires uma mola para molar aqui esta zona, o default é o melhor. Porque se tu molares aqui, eles não tomam. Como tu já viste várias vezes. Portanto, se consegues molar aqui, meu. Não é aqui, é mais aqui, nesta zona. Este mole é muito forte. É molares aqui, depois é flash à tabela, aqui neste pilar, ou aqui neste pilar, como tu quiseres, e pimba, cara lá para dentro. Se tu preferires esperar por um gajo da tua, tipo dizeres, epá, oh, este gajo, epá, olha, faz isto, tá aqui pessoal, o que é que tu fazes? Deixas o gajo vir e quando o gajo for para picar, tem de pedir uma flash. Tu mandas a flash aqui à tabela, ou mandas a flash aqui à tabela, e os gajos que estiverem no site, ou olhar para esta zona. Olhar para esta zona toda, fica tudo branco. Tudo. Tudo branco. Principalmente com esta. Esta aqui só vai flashar mais estes que estiverem dentro do site. Esta aqui vai flashar. Já gajos também estejam aqui, mas tem de estar a olhar para esta zona. Se tu quiseres uma flash para aqui, se eu quiser picar aqui, tu mandas a flash, estás aqui, mandas a flash assim. Em pop, mandas em pop. Se ele quiser picar para aqui, mandas a flash, mandas a mesma flash, mas mais para esta zona. Para aqui. Pronto, basicamente é isto nesta ronda. Pronto. Vamos ver o resto aí da situação. Aqui nesta merda. Jogas aqui, estás com medo de todo lado. Mas tu tens um gajo a ver conecta, tu não tens preocupado. Pronto, estás a jogar na Firebox, estás a ver, já baixas a arma, não sabes onde é que estás a enfiar. Este é o grande problema. Viste? O que é que te aconteceu? Este é o grande problema de jogar na Firebox, é isto. O grande problema de jogar na Firebox, principalmente contra a Axie, o caralho. E principalmente contra a Force, é esta merda. Os gajos tiverem uma mente minimamente inteligente, tens o gajo a ver pala sair dentro do site, tu estás aqui dentro da. Tu estás aqui dentro da. Tu estás aqui. Como estava neste caso, aqui, nesta zona. Tens um gajo aqui dentro. Ou seja, ninguém está a ver o Palace. Ele está a olhar para lá. Mas eu só os vejo quando eles já estiverem cá dentro. Quando eles já estiverem aqui em cima, ele só os vai ver quando eles já estiverem em cima do escuro. Por cima do escuro é que depois os vai ver. Por cima da madeira. Ou seja, tu vais estar aqui a jogar e vais estar tipo assim do género. Eu estou aqui a picar, eu estou aqui e vou rezar para que não me molem e que não apareçam dois gajos.
e que não façam logo a folha. E pronto, e não precisava de molar, como tu viste, nem sequer precisava de molar. Às tantas, rusharam todos ao mesmo tempo, rusharam a smoke, como eu te disse, estás a ver? E tens um gajo dentro do site e tens um gajo aqui. Ou seja, estão os dois acampadíssimos dentro do site a levar com 5 Tech Nines em cima. Agora vejo o resultado que esta merda vai dar. Vai. Vai ser bom agora. Queres ver agora, bro? Agora é só continuar para ver. Agora morres e pronto, agora a tua equipe não consegue fazer nada. Pronto, agora passava lá à frente, porque estamos a ver. Era, deixa-me só. Tenho que controlar o rato. Total. Pronto. E perdes a ronda. Por causa desta merda. Por causa de defender o A assim. Se tivesse jogado replay, tinhas ganho. Os homens estão de Tech Nines e o caralho. Tu te famas, pi, até logo. Boa noite, deu mal lá, estás a ver? Criam agora uma situação fodida. E aos outros todos, olha o dinheirinho dos outros do bolso. Morreu um gajo da deles e agora tem dinheirinho para tudo. Pronto. Por isso, uma situação não sem necessidade nenhuma. Aqui o Ruxas vem com o teu mate, por acaso sou eu. Puxam bem os dois, pronto, lá vão vocês, todos malucos e tal. Está um gajo na rampa, vocês não adivinham, vocês rusharam o palácio, que se fodam. É mesmo, não vai voltar para trás para ver a rampa, é bem gigante. Continua a andar em frente. Aí, pronto. Sabem que está gajo no ar. Pronto, onde é que estão de force, é GG. Aliás, estão de force, não estão se me vai ao caralho. Tu compraste um pistola, mas era suposto ser eco. Pronto. Aqui depois, e nada a dizer, esta ronda para peixe para todos. Pronto. Certo. Agora, vamos outra rondinha, que é outra ronda mais do mesmo. A cala é fazer um eggzinho. Pronto. Tem 2 P250, pode ser mais uma ronda para encher cartuchos. Mas pronto, agora paraste um bocado, para ver as casas, estavam bonitas. Pronto, e... tá, ficas a olhar no meio do site, estás a ver, mais uma vez, a posição boa para tu jogares aqui... Pronto, a posição, esta posição é boa, exatamente, esta posição é boa. É, mas qual é que é o problema desta posição? É que não tens dinheiro no outro palace. Tens o teu mate, está focado na rampa, está focado no palace, está focado na rampa, digo. Não tens ninguém a ver do palace. Há um gajo ali em segundo contacto no palace. Fode-te logo, dizima-te logo, não tens hipóteses. Limpa-te logo o sarampo completamente. Pronto, agora esta ronda passa. Pronto, ronda peixe e cartucho. Vamos a mais uma rondinha. Portanto, aquela posição que eu te falei, aquela posição mais recuada, não é a posição do ticket, mas é a posição mais recuada dentro do site. Era uma posição, é uma posição muito boa, mas aquela posição também jogaste atrás do site também é boa, mas tens de ter alguém a ver do palace. Ou tens de ter uma mola no palace. Ou então a smoke pode estar lá, mas imagina, por exemplo, se for jogar contra gajos bons, eu quero pôr isto também numa pausa, já estou com o baralho. Peraí. Foda-se, pá. Tu estás a jogar bem, estás numa boa posição, estás numa posição forte, mas aprende uma coisa, quando estás nestas posições, vou fazer aqui os bosses, às horas lá, só porque sim. Ele não veio aqui dar strike, só porque eu estava fazendo uma leva com um amigo. Portanto, tu quando estás a jogar nestas posições, aqui, estás a jogar tipo aqui, estás a jogar tipo, sei lá eu, aqui, por exemplo, tu convém estar sempre aqui, também, pronto. Convém estar sempre a rotação instantânea, a constante, ou seja, o que é que acontece? Estás aqui, dás uma mirada, não vês ninguém, vais para aqui. Não vês ninguém, vais para aqui. E depois, resolves ir para aqui. Não vês ninguém durante muito tempo, tens um gajo a ver-te o pala, tens um gajo a ver-te a rampa, tranquilo, vais para aqui para cima. Esta posição é espetacular também. Mas esta posição tens de levar o primeiro limpo. Este gajo, porque se tiver aqui dois gajos, se tiver aqui tipo dois gajos da deles, se estes gajos entram assim, o primeiro tem de ser morto, porque é para conseguir matar o segundo em condições. Porque se tu matas este primeiro, já estou desabardado, vem o segundo e diz, até logo, dorme bem. Sempre? Pronto. Mas, mais uma vez, esta posição era muito forte. Olha onde é que está a jogar. Olha aqui. Olha a posição. Posição muito forte. E neste caso sou eu. Eu estou a jogar nesta posição, estou a ver isto, e ao mesmo tempo estou-te a defender isto. Porque se ele rushar a smoke, tu ouves e dizes que está um a vir para smoke, ou mesmo que ele vai em NN, eu vejo. Eu vejo o gajo.
e mato o gajo. Eu estou a falar de mim porque sou eu que estou ali. Percebes a cena? Ou seja, esta posição é super forte. Porquê? Porque eu vejo, estás aqui, olha, estás aqui a segurar a rampa. E eu digo, tranquilo, eu estou a ver o Palace. Tens uma smoke, não tens? Tudo bem. Quando é que tu tens de deixar esta posição? É quando a smoke acaba. Quando a smoke acabar, amigo, sai daí. Porquê? Porque o gajo vai e pimba. Entendes? Logo, dá-te logo. Eu nem tenho tempo de fazer nada. É que o gajo dá-te e eu nem tenho tempo de fazer nada agora. Enquanto a smoke estiver aqui, tranquilo. Pode estar ali porque ele vai ter de ir a NN. Se ele rushar, tu ouves o gajo, metes a mira lá em cima, está morto. E dizes, está aqui um Gonçalo e o pimba. Logo. Se o gajo não rushar, vai a NN. Olha o passarinho, pimba. Tá, até logo. Dorme bem. Estás a perceber? Esta posição é muito importante. Estás completamente protegido. E ninguém te vê daqui. Ninguém. Garanto que daqui ninguém te vê. Isto aqui não te vê. Só te vê se vierem aqui. E eles para virem aqui têm de fazer isto assim. Têm de fazer tipo, vem por aqui e tal. E depois ainda têm de fazer isto assim. Não é fácil. Não é fácil fazer isto sem ninguém se aperceber. Não é fácil. Pronto. Pronto, agora, exatamente, mudas de posição, como podes ver ali a minha posição, olha para o meu posicionamento, estou cravado, meu, estou cravado na rampa. Porquê? Sei que tu estás a olhar o palácio, tu agora dás a calma, vais subir para o meu palácio aí, tranquilíssimo. Como vês, estás a ver, excelente a cabeça, olha, eu não me mexo, meu. Pronto, eu não me mexo, dou aquele shoulder pickzito para ver se ele vem, se não, repara, olha agora, vou ver o, olha, não cheguei a ver o gajo daí a rotate, mataste o gajo bem, eu não vi o gajo porque daí a rotate. Tu disseste que estava aqui um, e olha a minha reação logo. Mandar a mola, podes parar. Mandar a flash lá acima à tabela, podes parar. E depois voltas outra vez para o A e olha onde é que eu estou a jogar. A hit take. Olha como é que eu estou a jogar, olha como é que eu estou a jogar. Espera aí, repara. Olha aqui, olha. Agora vou-te mostrar. Espera aí, espera. Agora vou-te mostrar a mim a jogar. Que é para tu perceberes como é que se joga ali hit take no ticket. Olha. Espera. Senta. Isto é para tu perceber, pá. Peço desculpa por isto estar aqui. Olha aqui. Olha ali, olha. Vê. Aqui, não faço mais nada. Aqui. Olha ali. Ali. Pronto, sei que está um conecta. Vi o outro Tetris. Consegui a informação. Viu o Tetris. Fica ali gravado, para o caso de eu querer passar o Tetris. Mas não me mostro. Eu não me mostro. Percebes? Pronto, tenho aquela coisa. Vi o último a cair. Pronto, tento picar o gajo. Não deu. Vou outra vez, vou tentar picar, pimba, está morto. Percebeste o que é que tens de fazer? Percebeste o que é que tens de fazer? É assim que se joga aqui. É assim que se joga aqui. Repara, eu até te vou mostrar a minha ronda outra vez, para tu perceberes realmente como é que se joga. Eu vou-te mostrar outra vez a ronda. Espera aí, deixa só a ronda passar. Na minha perspectiva. Para tu veres. Ok? Pode ser? Vou-te mostrar a ronda outra vez. Pronto. Eu vou mostrar a ronda outra vez para tu perceberes como é que se joga. Repara, jogar à safe quando tu tens um gajo a ver-te o palace é assim que deves jogar. À quando tu não tens ninguém dentro do A, jogas sempre ticket, sempre, meu. Sempre, como eu estava a jogar. Tu viste? Qual é que foi a minha. Olha, sente, vou smokear. Tu disseste que smokeavas, eu vi que tu smokeaste. Pronto, estou aqui no meio do site. Pronto. Estou aqui no meio do site a tentar tirar a informação. Venho para... Porquê que eu estou no meio do site? E agora tu dizes, ah, tu disseste que eu acampar ali, o caralho, para não estar no meio do site. Repara, porquê que eu não estou no meio do site? Porque eu tenho um mate a ver aqui. Aqui. Não faz sentido eu estar a picar aqui. Pensa. Não faz sentido eu estar aqui, nesta posição que estou agora, que fui agora, para aqui, enquanto tiver um mate a olhar para aqui. Porquê? Porquê? Se passar um aqui, o meu mate vai vê-lo antes do que eu. E o meu mate vai matá-lo. E se este gajo mata o meu mate aqui, não há trade. Porquê? Porque eu não consigo vê-lo porque esta caixa só me deixa ver mais ou menos a partir desta zona. A partir mais ou menos assim desta zona. Esta zona toda eu não consigo ver. Por isso é que eu vim aqui ao meio do mapa. Por isso é que eu vim aqui ao meio do site. Porque tinha um mate aqui. Aqui não, estava assim, assim. Percebes? Para quê? Para o caso do meu mate morrer. Ok, o meu mate morre, mas eu dou-lhe a trade logo. Porquê? Porque depois tu queres buscar o meu mate e decide aqui para fora. A menos que o meu mate vá picar aqui para dentro, tipo assim, feito maluco, e que ele esteja a picar no ângulo, que ele esteja aqui todo encunado e que eu não consiga ver.
Porque eu vou jogar aqui, o gajo sai o mínimo aqui e já está visto. Percebeste? Diz-me no chat de vocês, isto é importantíssimo. Esta movimentação é importantíssima. Isto faz a diferença no jogo. E isto misturado com skill é o teu jogo ganho. GG, ou play, podes ir para casa. E esta posição, mais uma vez que eu volto a falar desta posição, isto para contrariar a posição é fodido. É fodido. Mesmo com o flash não é fácil, porque eu consigo ver as flashes todas. Eu estou numa posição em que os gajos podem flashar e eu consigo ver as flashes. Consigo. E epá, esta posição é muito boa, mas percebiste o porquê de vir para o meio do site? Não jogar como eu disse que deves jogar, encostado a uma das caixas, ou aqui atrás, ou no ticket. Percebeste o porquê? Isto é muito importante para mim. Ainda estás a ver dela. Foda-se, não tinha mais a ver bem. Mano, eu não estou a ver pela live, mas estás-me a responder pela live, é isso? Estás a responder pela live, mano? Estás, pronto, ok. Estavas aqui auzinho e pensei, foda-se, estou a falar para o boneco, desculpa. Sim, já percebi. Fala pela Steam, ok? Pronto, se deres, abre a Steam e vê isso ao lado. Estás a gostar da explicação? Como é que estás a achar? Faz sentido o que eu digo ou estou a falar no balizos? É que se eu estiver a falar no balizos, digo, que eu também erro. Não sou humano. Mas esta movimentação que eu fiz aqui é importantíssima. Tens a... Eu sei que fico com medo. Tens aqui o gajo a olhar. Tens aqui o gajo a olhar. Eu venho picar aqui. E tu estás a ver aqui. Certo? Pronto. Tudo tranquilo. Pronto. Percebeste até agora? Pronto. E porquê é que este gajo, e agora tu dizes, mas este gajo está aqui, está a olhar para aqui. Pois está. Até aí o Palace. O Palace está smokado. Porque este gajo, quando esta smoke desaparecer, se este gajo não desaparece daqui, não é daqui, não é? É daqui. Se este gajo não desaparece daqui de onde ele estava, eu chamo-lhe todos os nomes. Este gajo é um autêntico autista se não sair daqui quando a smoke desaparecer. Porquê? Porque depois está a olhar para aqui. E depois a gente tem o gajo a olhar para o Palace, mas daqui. Ele só vê quando eles entrarem. Tu só os vês a partir daqui. E eles a partir antes desta linha aqui, eles conseguem ver isto tudo. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui. Ok, se há um gajo a ver, pô, peço desculpa, mas eu estou... Pá, se está alguém a ver, eu estou a fazer isto para um amigo. Não estou a copiar ninguém, não sou o Zorlac, nada disso. Só que o meu amigo pediu-me, ok? O meu amigo pediu e eu acho que ainda posso fazer as cenas com o amigo. Pé, mas pronto. Continuando. Percebeste esta ronda? Meu, isto é essencial. Esta movimentação é muito essencial, tu percebes. Pronto, espero que tenhas percebido. Vou passar para a próxima. Bora lá. Vá. Portanto, vou só acabar. Acaba de ver a minha ronda toda. Que é para ver se percebes. Que é para ver se percebes. Pronto. Dá-te um resumo nesta forma. Portanto, agora eu encunadíssimo, estou encunadíssimo no site, como podes ver, ninguém vê do connector, ninguém. Eu fico só ali encunadíssimo, só para o headshot, deixa-os passar. Passa ou leva ao primeiro assalto e leva com o spray em cima, tranquilo. Tu dizes que vais ver o Palace e eu, tranquilo, confias em mim, estás 100% clear. Vê a bomba B. Vem a bomba B. O que é que eu vou fazer? Vou-me embora. E não cheguei a ver, podes ver na minha câmera que eu não cheguei a ver. E é neste momento que tu vais matá-lo. E eu vejo. E então o que é que eu faço? Molo logo. Porquê? Porque aquele bodinho está com um segundo contacto para te matar. E manda flash para tu te deixar ir à vontade. E para eu poder picar também. É aquela flash que tens de mandar à tabela. Ora aí está. Olha agora o ticket. Olha agora o ticket a trabalhar. Olha o ticket a trabalhar. Ticket a trabalhar. Saltinhos, ticket a trabalhar. Guarda smoke no bolso porque é preciso para a bomba. Guarda smoke no bolso porque é preciso para a bomba. Não é à toa. Guarda flash porque é preciso também para a bomba. O retake. Tenho informação que estava no connector. Vejo no Tetris. Foca no lado esquerdo, só. Foca só no lado esquerdo. Ele dali já não sai. Se ele sair é para o BS. E para o BS faço crosshair placement, pronto. Morreu, vejo o gajo a saltar, vou para a bala. Penso coisas, já tenho ali o gajo a picar no cabeço, vou lá, pimba. Pronto, vou. Até logo, dorme bem, rondas ganhas assim, é completamente free. Não morreu o único gajo e eu estava um full buy. Estás a ver?
Portanto, agora vou passar para ti outra vez, porque isto não é demo review, mas sim tua. Isto é só para tu perceberes a movimentação que tens de fazer. Portanto, exato. Eu não sei se estão dois gajos mesmo a ver, se não é fácil. Deixa-me só. Portanto, eu já te disse, as cenas ainda só deu 5 rondas, vamos para a sexta. Para tu veres. Pronto. 30 minutos de live que eu já estou para te explicar 5 rondas. Mas a base está aqui. Estou eu e outro gajo. Olha, outro gajo que aprende também ela. Pronto, a Kale, vais lá. Tranquilo, vais lá. Compras bem, sem capacete, compras bem. E eu também comprei bem e o Ganda também comprou bem. Pronto, vem jogar no ticket, pimba, já estás a. Vem jogar no coisa, já estás a mamar. Vês o primeiro gajo passar antes, pronto. Tá, estás a ver? Estás a ver o que é que eu acabei de dizer? Jogar na Firebox é das piores merdas. Jogar aqui, puto, é um suicídio do caralho. Viste a flash que me mamaste? Pimba, estás cego. Sabes aqui a única maneira de jogar, sabes como é que é? Jogas para a pique daqui ou jogas para a pique daqui? Certo? Vês um gajo, tentas picá-lo. Mataste, mataste, não mataste? Mataste, mataste, não mataste? O que é que tu fazes? Vens para a posição, recuas uma beca da Firebox, chegas tipo aqui, não recuas muito, mas recuas uma beca. Mas, exato. Mas, recuas aqui uma beca, certo? Recuas uma beca pouco da Firebox, mas não podes deixar ver pela cor aqui à mesma. Tens de continuar tapado. E mandas logo mola. Logo. Mandas logo mola para queimar aqui. Para eles não passarem daqui. Percebes? Há uma maneira de mandares a mola, tu depois podes ir treinando isso, podes ir pela prática, de tu queimares esta parte. Porque assim evitas o push. Agora repara, tu morres porque andas a dançar. Porquê? Porque vens para aqui. Não, vens para aqui. Vinhas para vir para aqui. Mamaste uma flash na boca. Certo? Mamaste uma flash na boca. Voltaste para trás em pânico. Vens para trás da Firebox. Vens para trás da Firebox, há um gajo que entra. Há um gajo que entra, eu deixo o gajo a soro. Eu deixo o gajo a 6 de vida. O gajo está a 6 de vida, mas deixei o a soro. E tu andas aqui a bailar, ficas em pânico, vais para a direita. Vais para a direita, levas uma sarda. Pronto, é logo, dorme bem. Percebeste o erro? Pronto. É isto que é o erro, basicamente. Acho que tu já te percebeste o que é isto. Pronto. Pronto, agora eu sou obrigado a jogar mais um bocado avançado, porque sei que está lá um. Esse gajo sobrevive na Sapo, na vida, pronto. E eu vou passar a frente. Pronto. E mesmo assim ganho uma ronda. Menos mal. Eles agora estão na merda. Mas visto ali o teu posicionamento, é o que fodeu a ronda. Ali fodeu. É assim que se fode a ronda. Mais uma vez a cola irá. Dizem para mandar a smoke. Mandas a smoke para o Júlio. Pronto, agora estás dentro do site. Esta posição é boa, como eu já te disse. Estás a ver? Viste a fire que eu mandei? É esta fire que eu estou a falar. Olha ali a fire. Eles ali não passam. Tu vês a cabeça dele, pimba. Ele matou-me lá de cima. Deves. Ias levando mais um. Mas vou no play. Pronto, agora aqui é tal coisa. Aqui, repara. Aqui. Faz aqui uma coisa que a ideia era boa, mas não é isso que estás bem, que é estás aqui, levas o primeiro, deixas o segundo a soro. Certo, 24 de vida, deixaste o segundo agarrado ao soro. Vês que eles estão a executar com o smoke aqui. E tu sabes que está aqui gajo, de certeza, para o segundo contacto. Pegas numa mola e, em vez de tirares a mola logo para aqui, cagar logo a mola, logo. Em vez de tirares para aqui a mola, não. Corres com a mola na mão, tipo, ai, estou aqui, não, vou correr para aqui para trás com a mola na mão. Ou seja, tu tiveste ideia de usar a mola, senão não tinhas posto ela na mão, senão não tinhas pegado nela, mas depois não soubesse usá-la, percebes? Se tu estás a sentir apertado e se tens uma mola na mão, pimba, mola logo, acabou, aqui, molas logo. E o que é que fazes? Molas e flashas por cima, flashas aqui por cima desta caixa, muito forte esta flash, flashas aqui por cima da caixa. E tens smoke aqui, tinhas smoke aqui tudo deles para passar. Passavas aqui a cagar, conseguias ir para o retake, vinhas para aqui, fazias uma ronda do caralho. Porque enquanto tu estivesse aqui, mesmo que eles plantassem, iam se ver à rasca para sair do site. E tu tinhas dois gajos já aqui, tinhas outra vida na rotação. Podes fazer isto. Entendes? Pronto, é aqui que está a diferença nas plays. Pronto, passando à frente.
Perdem a ronda. Logicamente. O gajo do AK fui eu. Vem logo uma entre dele. Pronto. Perdem a ronda. E, ou seja, o teu posicionamento não foi mau. Foi bom o teu posicionamento, mas faltou uma coisa. Que foi a tal história do Molotov. Sentes-te apertado, mas o molo e acabou. Porque as granadas estão lá para ser gastas. Pronto. Ficas aqui a jogar aqui, vês-nos a rushar, natural vais connosco. É massa toda. Pronto. Eu limpo o primeiro. A gente entra, limpo o segundo. Temos duas AKs na zona. Pronto. Uma AK e uma W, peço desculpa. Pronto. Agora. Faz a movimentação. Não checas bem o Palace. Isso aqui. Aqui o que tu tinhas de fazer, basicamente. Pronto, a gente ganhamos a ronda, mas. Tinhas aqui que fazer era. Peraí. Estás aqui, vais a sair. Eu chequei o palácio depois de ti, quando passei. Mas eu ia em segundo lugar. Eu ia em segundo. Em segundo. Eras tu que ias em primeiro. Tu vais em primeiro, o que tens de fazer é. Queres checar para lá? Palace. Então, tens que checar para Palace. Porque tu só mataste o gajo da rampa. Tu não sabes se há um gajo Palace. É provável que esteja um gajo Palace. É normal que esteja aqui um gajo. Ou que estejam tipo aqui dois gajos. Assim, ou por exemplo assim, ou tipo os dois aqui dentro, tipo, é normal estar dois gajos na rampa e estar aqui mais um para o segundo contacto e estar dois gajos a trabalhar o meio. Ou estar um gajo a trabalhar o meio e outro aqui. Mas isto é muito normal acontecer, porque trabalhar meio só com um é quase impossível. Não é quase impossível, é impossível. É muito fodido trabalhar só com um. Não é nada bom, é horrível. Geralmente o que pode acontecer é, se tiverem dois aqui, geralmente não vai trabalhar um meio sozinho. Geralmente tens um aqui e tens dois aqui. Por exemplo. Ou tens um aqui, tens o outro aqui, aqui no andar, tens um gajo aqui, tens um gajo aqui, tens um gajo aqui. Percebe? Isto é mais normal de acontecer. Tens um gajo aqui. Falta um gajo. 2, 3, 4, 5. Isto é mais normal. Isto sim é normal de acontecer. Isto é normal de acontecer. Agora. Teres isto assim, muito rápido. Só os nubalhões é que fazem isto. Geralmente só os nubalhões é que fazem isto. Porquê? Porque isto é um setup, repara. Estás em um para um aqui. Aqui estás um para um. Aqui estás um para um, porque só tens um gajo no meio. Aqui tens o segundo contacto. Aqui tens dois gajos no meio. Ou seja, tu tens dois gajos a fazer um para um. Quando tu só precisas ter um gajo a fazer um para um. Percebes? Que é neste caso, teres um aqui e se tiveres um aqui. Se tiveres um aqui, se tiveres um aqui, o que é que isto hipoteticamente pode dizer? Repara, se tiveres isto assim, o que é que isto hipoteticamente pode dizer? Das duas, uma. Ou estes vão todos entrar A. Certo? Este segundo contacto vai entrar A. E este vai fazer isto. E este pode vir fazer isto. Ou pode vir ajudar este aqui. Que não é tão normal. Atenção. Não é tão normal este gajo. A menos que este diga está apertado, este geralmente vai dar a volta. Geralmente. Até pode ir dar a volta esta merda toda se eles tiverem o site controlado. Se vocês tiverem o site controlado, é normal que o gajo está no B faça isto. Muito normal. Ainda é mais normal fazer isto. É, vou ficar com a melhor posição. Pronto. Se. Ou então, outra possibilidade que há é vocês terem a mesma. Estes gajos, pronto, sim, tu percebes que as cruzes, tu percebes. Teres, imagina. Basicamente, o que é que este setup diz? É para ir A, porque tens o gajo não andaria para o A, mas também pode-se dar o quê? Aqui há uns tiros de uma merda qualquer, uma coisa que corre mal qualquer, uma merda qualquer. Este vai-se juntar a este. Estes podem vir dar os dois a volta para o meio. Vêm os dois trabalhar meio. Vocês os dois estão empenados no B. Eles os dois estão empenados no meio. E este está aqui a fazer segundo contacto. Para o caso de haver aqui um gajo, ou aqui um gajo, ou aqui um gajo. Pronto. No caso de haver um gajo aqui dentro do site, este gajo, quando ouve, este gajo diz assim, ó, putz. Vocês puxem o short ou façam. Ou então, vocês estão aqui, mandem flashes aqui para dentro do connector. E puxem um bocado o connector por aqui e smokem ou molem aqui. Geralmente é molar aqui. Molem aqui e mandem flash aqui para dentro. Que este gajo é quase de certeza que vai fazer isto. Vai picar lá. E este gajo, ou vai picar lá, ou mesmo que ele esteja aqui, vai estar a olhar para ali. E este gajo chega aqui e diz-lhe: Bom dia. Percebeste? É tão básico quanto isto. Um bom jogador, repara, um bom jogador, se vê que está tipo gajos aqui, ele não sabe quantos, mas se ele vê que está gajos aqui, ele não sabe. Pera, se ele vê que está gajos aqui, ele não sabe que está gajos aqui,
Foda-se. E ele não sabe se está gajos aqui também. Nem aqui. Só sabe que está gajo no meio. Nem ele sabe que está gajo. O que é que o meu jogador vai fazer? O meu jogador vai fazer isto. Vem para aqui. Ou vem para aqui. Jogar no ticket. Porquê? Porque está sozinho no site. Vai jogar no ticket. E vai dizendo. Ah, estou a flashar connector. Ele pega na mola e faz. Mola. Aqui já não passa. Percebes? E depois continua a posição normal. Está ticket. Olha para aqui para cima. Olha para aqui. E olha para aqui. Pronto, básico. O bom jogador, se sentir apertado daqui e estiver sozinho no site A, nunca vai aqui. Nunca. Nunca. Nem tenha-se bocado aqui. Ou aqui. Nunca. Porquê? Porque isto é então para eles puxarem as mãos. Porque é isto mesmo que eles querem. Eles querem bocas aqui, a gente faz treta aqui, tu vens para aqui e está-se bocado aqui, eu faço-te assim. E digo-te bom dia, caramelos. Estás a ver? Pronto. E tu ficas, é filha da puta, tens chip. Não tens chip, tem cérebro. É a diferença. Portanto, o bom jogador vem para aqui e mola ali. Se não tem mola, faz mal, granada, flash, uma merda qualquer, menos smoke. Smoke é que não é tão aconselhável. Também podes usar, mas a smoke convém não usares aí. Não é o sítio, mas pronto. Percebeste a cena? Espero que tenhas percebido. Espera, deixa-me só meter-te aqui. Gravar o quê? A live? Gravar a live? Espera aí, gravar a live. Gravar o posicionamento. Mas o que é que tu queres me dizer com isso, pá? Gravar o posicionamento para eu ir vendo. Mas como assim? Mas quê? Gravar neste mapa? Onde eu escrevo? Aqui, neste mapa? Quê? Queres que eu. Não estou a perceber. Queres que eu grave aqui com cruzes os posicionamentos? Tu fazes? É isso? Tu queres? Explica-me lá que eu não estou a entender. Bem. É que gravar o posicionamento é um bocado estranho. Na zona do A, sim, o que é que tem? O quê? Fazer cruzes, é isso? Queres que eu faça cruzes do teu posicionamento? Sim, exato. Marcar aqui no mapa. Os posicionamentos podes jogar todos. É isso que queres? É isso que queres que eu faça? Ah! Fazer o um vídeo também tutorial em BR e é tudo agressivo. Ah, já percebi. É, pô, isso é, pá. É, mano. Eu não me sinto bem em fazer gravar um vídeo só para fazer isso. Né? Quer dizer, é um bocado. Eu posso ir para o servidor e mostrar, mas. Pá, agora gravar assim. Que eu não sei gravar também. Também não sei gravar, pá. Mas pronto, deixa-me lá acabar aqui, dar uma review e depois vou fazer isso. Pronto, eu espero que já explicado. Entendes o porquê das vezes eu dizer que é tão mal jogado? Porque estas cenas todas estão na minha cabeça, pô. Todas, mano, todas, está tudo na minha cabeça, mano. Está tudo, eu quando estou a jogar penso nestas merdas todas. Por isso é que às vezes fico tipo um bocado de coisa de. Epá, parece que não penso o CS da mesma maneira que eu, meu. O CS é uma coisa tão básica. Pronto, ganharam a ronda, tranquilo, GG. Pepperoni. Pronto, vens aqui, lanças a tua smoke, ficas de faca na mão quando eles podem fazer um rush. Mas pronto, isto estava um bocado. Pronto, esta posição, pronto. Esta posição não é assim que se joga. Esta posição não é assim, pronto. Estás a meio caminho, repara. Isto é mal jogado para o caralho. Tu não dás valor a isto, mas isto nunca se faz, mano. Pensa assim. Agora, já estou a fazer mal. Pronto, pensa assim. Tu só ficas a meio caminho. Ou seja, só ficas sem ser mesmo aqui atrás de uma caixa só a apontar assim mesmo de surra. Estás a ver? Só ficas a meio caminho quando era, por exemplo, há bocado. Tinhas um gajo a olhar aqui
Tinhas um gajo a olhar aqui, tens uma smoke aqui, e então aqui podes estar ao meio caminho do site. Aí podes estar aqui, podes estar aqui, podes estar tipo aqui, podes estar aqui, podes estar aqui, podes estar aqui, podes estar aqui, sabes? Podes estar aqui, aqui não é muito aconselhável, porque depois se eles estão rancho ficas na merda, mas pronto. Podes estar, pronto. Mas, se não tiveres esta smoke, isto acaba logo. Logo, logo, isto acaba, tem que acabar logo e tem que estar logo um gajo a ver palácio. Enquanto não tiver um gajo a ver palácio, o que vocês têm logo de fazer é ou molam estas merdas e metem mais smokes, ou smokam, ou então têm de fazer, mestre vai ver palácio. Ou então, um gajo fica a jogar no Tetris e o outro fica a jogar, não pode ficar a jogar dentro do site. Porque se tens um gajo a jogar Tetris, é perigoso, a menos que este gajo esteja dop, se este gajo estiver dop, este gajo pode estar a jogar no site todo enconado, tipo aqui. A ver? Ou tipo na Firebox, mas a Firebox já sabes, ainda gosto muito. Ou tipo aqui, pronto. Está bem que não está ninguém a ver o palácio. É sempre uma merda. Tentar um gajo tentar aqui ver palácio. Sempre. Sempre. Tenta ver um gajo a ver palácio. Geralmente é o gajo do Connector. Este gajo do Connector é o gajo que vê o palácio. Vai ao Connector, vem aqui, dá uma espreitadela aqui. Tipo, vem aqui, dá uma espreitadela aqui. Depois volta a vir ali e vem espreitar aqui. Depois vem espreitar aqui e volta tipo a vir aqui. E depois vai aqui ver o Under, e depois volta a vir. Pronto, isto é o gajo do. Isto é o gajo do Connector faz. Pronto. Agora, tu nunca fiques a meio caminho. Tu para mirares, tens de ser encostado esta caixa aqui. Tens de ser bem encostado esta merda. Só com o mira lá para fora. Só com o mira lá para fora a apontar para aqui. Porque senão, tens o teu corpo todo desprotegido para a bala. E depois levas um tiro, queres sair daqui para fora. E tens que andar 10 passos para o lado esquerdo. Quando se estivesse aqui encunado, nem encunado não, se estivesse aqui, nesta zona, só tinhas tipo de andar um passinho. E saías lá de fora e dizias, olha, estão a entrar. E eu estivesse a jogar, ou quem estiver a jogar contigo, esteja a jogar onde está, tenta logo safar a situação. E depois outra coisa. Imagina que está aqui um gajo. Imagina que estás agora, estavas num bom posicionamento, estavas aqui. Né? Pronto. E há um gajo que ruxa aqui. Ou que vem aqui picar-te. Certo? E tu não o matas, uma merda qualquer, recuas. Certo? Recuas, dás uns tiros, deixas o soro e recuas. Aqui, das duas, uma. Ou usas a flash por cima da caixa para picares novamente. Ou então dizes assim, este gajo que te manda uma flash para aqui. Pedes este gajo para fazer isto. Uma flash. Ou então pedes este gajo que estiver no site, que esteja por exemplo aqui. Pedes ao gajo uma flash. Porque não vais picar, estás aqui, eles já sabem que estás aqui. Vai estar um gajo a olhar para aqui e vai estar um gajo a olhar para aqui. E tu tens de dizer, bora, flash para cima deles. E eles ficam os dois, estás a ver que marinheiros. Pronto, é como eles ficam os dois. Se o flash for bem metido. Estás a entender a questão que está aqui? Quando eles saem a primeira vez do site, em posição seja, seja aqui na Firebox, seja aqui, tu tens logo que, desde, logo, se eles tiverem de rushar para cima, em vez do gajo, convém logo molares aqui. Ou então, pedires logo flash. Mas geralmente eles não te rusham para cima, dá capas. Porque rushar para cima dá capas não é muito bom. Não é muito bom porquê? Porque eu sei mais firepower e não sei o quê. Mas eles ao rusharem para cima, tem uma cena que é, eles estão com um buy. E se eles perdem o buy, estão fodidos. Portanto, não é normal rusharem para cima, para cima. Mas se eles te rusharem assim para cima, é logo queimares aqui à tua frente. Aqui. Estás a ver? Queimares aqui esta. Se conseguires queimar aqui, melhor. Mas tu imagina, estás aqui, né? Tu mandas um tiro a um gajo, recuas. Ou tu, quando tu recuas, já estou a fazer isto assim. O que é que tens de fazer? Molas logo aqui. Para eles não passarem. E depois este lado aqui, tentar outro gajo aqui a ver, caralho. Tentar aqui um gajo, minimamente para jogar CS, ou aqui, a ver-te este lado, a cobrir-te. Como é óbvio. Não podes estar a jogar sozinho. Porquê? Porque se estiveres a jogar sozinho no site, é só isto que tens de fazer. Pimba, acampar aqui. E ganhas a ronda. Pronto. Como tu podes ver, eu não tenho donations e estou a demorar este tempo tudo. Imagina as orlac. Pronto, agora vais ir para o meio do site, mas tens uma smoke lá ainda. Portanto, é legítimo fazer. Estás a jogar sozinho? Olha, repara. Sem eu te dizer, consegues identificar o que estás a fazer mal? Só olhando para isto. Diz-me no chat se consegues identificar. Diz-me no chat. Se consegues identificar é bom sinal, senão estás a vir nesta merda.
Consegues identificar o que estás a fazer aqui? Mal. O que estás a fazer quase desde o início da ronda. Porque já tento identificar desde o chat. O que eu tenho estado sempre a falar. No chat está aqui uma coisa. Ah. Pronto. Estás a ver? Estás a ver? Estás a ver como percebeste? Exatamente. Escreve aqui na Steam, mas eu já lá fui ao YouTube. Exatamente. Claro. Claro, porquê? Porque se está aqui um gajo enconado e está aqui outro gajo enconado. Ou o normal era, como eu já te disse, estarem dois gajos aqui enconados e um gajo aqui. Sabes o que é que vai acontecer? Alau, Akbar! E tu, ai, eu botei aqui um da rampa. Tá bem, mas eles mataram-te e agora estão aqui dois no site. E plantaram a bomba. E tens um gajo aqui. Tens um gajo ir para o B porque a cal foi que eles estavam B. Tens um gajo aqui que é o único que pode tentar chegar o mínimo rápido ao site. Mas quando ele cá chegar, já vai estar aqui um deles, os dois. Ou já smokou, ou já molou, ou já flashou, ou começa a flashar, ou manda granada, ou mete lá a mira, ou então esconde-se. Pronto. Tão simples quanto isto. Agora, vamos ver se esta merda não dá problemas. Vamos ver se este posicionamento não vai dar problemas. Pronto, este posicionamento é bom. Este posicionamento é bom quando tens alguém no site contigo a ver. Pronto, agora levas ali uma flash na boca. Estás a ver? Viste? A cal foi. Está com o néctar. E o que é que o teu mate fez? O teu mate disse. Tá, pera lá, está com o néctar. Eu gostava tanto de conseguir carregar no controle com esta. E o teu mate disse o quê? Então pronto. Está com o néctar. Se eles estão a queixar, sai. Se este gajo está aqui a dizer, ai, tenho pressão. Este gajo está a ser pressionado. Este gajo está a ser pressionado e está com o néctar. O que é que este gajo tem de fazer que está aqui? Este gajo tem de estar aqui tendo algum molar. Pouco. Porquê? Porque senão. Este gajo é rechado assim e tu és rechado assim. Repara, olha a movimentação. Se este gajo não mola, olha a movimentação. Tens dois gajos logo a entrarem aqui, assim à boca. Logo, com flash e o caralho. Tens este gajo entrado por aqui. E tu às tantas entras em pânico, porquê? Porque estás aqui a jogar sozinho e já não sabes onde é que estás a enfiar. Porque começas a ver gajos a virem daqui, começas a ser pressionado daqui, sentes pressionado daqui, sentes pressionado daqui. Sentes ou não te sentes? Tanto sentes que vais para o retake. Mas este retake já é para ser jogado desde lá do início. Percebes? Este retake já é para ser jogado desde o início. Portanto, espero que entendas. Basicamente é isto. Este gajo está-se pressionado. Este gajo, se tiver molo, logo molo lá. Se tiver smoke, é pá, nem que cague lá a smoke. Flashes ou granadas, é pá, pode ser. Porquê? Porque senão, tu estás, repara. Estás a jogar aqui, ainda por cima, estavas a jogar aqui. Ou seja, sentes pressionado aqui porque vês que está em gajo com o néctar. Sentes pressionado aqui porque não sabes estar aqui gajo. E sentes pressionado aqui porque não sabes estar aqui gajo. E qualquer um destes gajos, este gajo que está aqui, se não está esta smoke aqui, este gajo tem papo de logo o serão. Logo. Se este gajo sobe ao Tetris, apanha-te a correr de costas. Podes crer, tão simples quanto isto, se este gajo faz este movimento, estás morto. Ele apanha-te assim. E diz, hello. Agora vem. Há clear. Pode entrar. Mas como está aqui o molo, este diz, é pá pessoal, vamos lá ter calma que está aqui o molo. E este então vai para entrar e é, espera lá que eu tenho que ter calma para entrar sozinho. Vamos ver agora a resposta deles. Pronto. Agora jogas retake. E jogas mal retake. Vais para o meio do site fazendo não sei o quê. Aquele retake já te disse como é que se joga, não é assim. Podes picá-lo, podes querer a fight e podes querer picá-lo. Mas é lá encostado à box, não é ali no meio do site. Não é no meio, olha aqui. Tu tens de encostar à box, meu. Pronto, aqui eu compreendo que queres rushar, ok, eu percebo. Isto eu percebo, está um gajo vivo, caralho, eu percebo. Mas tu quando tens que queres picar, encostas-te às box, encostas-te às merdas, para não ficares com o corpo todo à vista. Porque só ficas com o corpo todo à vista, pá. E é sempre um gajo, é sempre um alvo fácil de matar, meu. Levas muitos tiros. É fácil, pronto. Dá-me para o ronda. Já ganharam. Pronto. Bem, como tu já percebeste, isto está muito erro aqui. Muita coisa para trabalhar, pá.
vais lá outra vez. Tens que mandar a tua smoke. Deixas mandar a mim. Está. Pronto. Faca na mão e o. Ah, pronto, só queres subir para aí. Só queres subir para aí. Exato. Subiste para aí para cima. O que é que estás agora a pensar fazer? Valorismo. Vais smokear, bem jogado. Sinto-te pressionado ali, estás a ouvir eles a tirar a tiro, está bem jogado. Arri smoke daí. Agora, tu já te perguntaste, pois já te perguntaste se querias flash, se calhar. Eu piquei, olha o meu posicionamento, eu não mexo. Pronto, já foi. Tu dizes que vais molar e molas bem. Molaste para eles não entrarem sequer. Mandas a granada, mandas o teu posicionamento, tudo bem. Aqui só tenho uma coisa contra. Aqui só tenho uma coisa contra. Que é, mas isto não é nada demais, não é nada do outro mundo, não é porque perdes a ronda. Que é, jogas bem em tudo, perguntas ao teu meio de ataque se quer flash, jogas bem em tudo, só faz o melhor. Que é, estás aqui em cima, dás o salto para meter a mola, que é mal mandado porque eles matam-te com esse salto. Esse salto basicamente mata-te. Essa mola, pronto, é mal mandado assim a saltar, mas não interessa. Mandas esse salto, mas isso é o menos. E o que é que acontece? Estás aqui. E estava sem smoke na altura. Agora é que isto foi re-smokeado. Tu estás aqui, mandas o salto e eles vêm e tu não mudas de posição. Este gajo está em segundo contacto. Está aqui um gajo e diz-lhe. O gajo está aqui e diz-lhe, olha, estão aqui em cima das caixas. Este gajo faz só assim e diz, talas. Mata-te logo, logo, nem tens tempo. Estás tu a acabar de mandar a mola, ou estás tu a meter a mira no sítio, a olhar para o gajo, estás a mamar aqui. Nem tens hipótese, o gajo rushou-te a smoke e pá, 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 já foste, era menos um. E perdias a arma desnecessariamente. É só isso que eu tenho a dizer nesta ronda, porque o resto foi bom. Pronto, pode ser melhor, já te expliquei, andares ali a passear no site, coisa, pronto, agora aqui percebo, ele está depois, não sei o quê, pronto, aqui percebo, sabes que ele está ali, e tranquilíssimo. Aqui não há nada a dizer. Aqui não há nada a dizer. Isto aqui é só fazer a demo review a CT, porque até vais aprendendo com o jogo e isso tudo. Com as calls, vais ouvir as calls e vais fazendo. Agora, aqui, mais uma vez, lá estás tu no meio do site, faca na mão e o caralho sempre a trocar para a faca, estás sempre a trocar para a faca. Depois resolves afinal de ir para aí, logo para aí. Pronto, tens tudo smokeado, vais aí picar, é bem picado. Podias ter mandado o P-Fire para dentro da Smoke, mas pronto, tudo bem. Jogas na Firebox. Isto sim! Mas isto mesmo assim não é muito bom. Isto não é muito bom. Sabes porquê? Tu, deste ângulo que estás, o gajo que estiver ali à direita, se passa um gajo ali. Repara. Se passa um gajo aqui à esquerda, pronto. Eu estava a jogar no Retake e tu estavas a jogar na Firebox. É uma boa posição. Esta posição, jogar Retake e Firebox, é uma boa posição. Porque eu consigo proteger-te. O gajo está no Ticket consegue proteger-te. Esta posição é uma boa posição. Porquê? Porque. Se os dois estiverem dentro. Repara, eu vou-te explicar. Se os dois estiverem dentro do site, estás aqui e eu estou tipo aqui, ou estou tipo aqui, se eles não rusharem, nós estamos os dois atrás de caixas. Isso é uma merda, estar os dois atrás de caixas. Só pode estar um gajo atrás das caixas. Só um gajo é que está atrás das caixas. O outro, ou está aqui, ou está aqui, ou anda aqui. Não há dois gajos atrás das caixas. Porque senão, quando eles olharem para matar um, vai estar aqui o outro e matem também. Percebes? E se eles smokearem e molarem aqui o caralho, ficam os dois em pânico porque andam os dois a correr feitos baratas todas no mesmo site. Não sabem onde é que são de enfiar. Porque eles molaram as caixas e o caralho. Molaram o Firebox e o caralho. Portanto, eu estou-te a ver esta parte aqui. Mas tu quando acampares, tu quando. Tipo, a tua intuição aqui é mesmo ver a rampa. Se tu queres mesmo ver a rampa, tu tens que desbloquear até conseguires ver a ponta da rampa. Assim que conseguires ver a ponta da rampa, paras, não andas mais. Paras logo. Não andas mais, percebes? Mas até conseguires ver a ponta da rampa, tu tens que andar. Porque às vezes mostras-te mais, agora mostras-te menos. Se há um gajo que entra, ele vê-te e tu não o vês. Que ele vê o cano da arma e tu não o vês. Percebes? Pronto. Pronto, jogas aí. Tens de estar a apontar para a direita. Pronto. Não é para ali. Pronto, agora vais. Não precisas de tudo para smokear aqui, nunca smokes a mostrar. Nunca te mostras para smokear. Morres de smoke na mão. Se tiver lá um gajo para te picar, morres de smoke na mão. Tu dizes, ai tal, mas estava aqui um mate meu a ver e não sei o quê, está bem? Tu pegas no smoke na mão, certo? E quem é visto que este gajo não entra aqui de repente e vê-te mesmo a andar de lado?
E eu nem tenho tempo, e o gajo está aqui, nem tenho tempo de fazer nada, porque tu, entretanto, metes-te à frente para mandar a smoke. E, ou então, nem é por estar à frente, mas é, tu vês para aqui e o gajo vê tal, dá-te logo insta shot. Logo, meu, imagina que ele dá-te logo insta shot, mesmo que este gajo faça a trade, tu morreste desnecessariamente. Entendes? Mais valia, chegas-te cá atrás, re-smokas e dizes, vou mandar flash. Mas nem aqui a flash se justificava, sabes porquê? A flash não se justificava porque este gajo já está a ver a rampa. Se este gajo estivesse aqui dentro do ticket, escondido, e tu dizes, olha, queres flash para te picar, isso está bom. E agora, este gajo já está a ver. Se vai estar a flashar, vai estar a disposicional, porque vai ter de voltar outra vez para o ticket e vai ter de voltar para ver. Percebes? Ou seja, é uma flash inútil. Só usas a flash quando alguém está escondido e quer-se mostrar. Ou quando tu estás escondido e queres-te mostrar. Porque não faz sentido usar as flashes, pura e simplesmente, porque estás a ver a rampa. Tipo, ai tal, estás a ver o meio. Queres que eu te mande uma flash de meio? Isto tem sentido. E tu dizes, quero, obrigado, que é para eu ficar flashado. Porque é bom para a saúde ficar flashado. Pronto. Porque o teu objetivo é flashar os outros, não é os teus momentos. Pronto. Pronto, agora tu. Todos começaram todos a morrer, vocês começam a puxar o. Pronto, estamos a jogar no teu site. Tens o meio de jogar para a Airbox, estás a jogar muito bem, estás a jogar muito bem, isso é uma boa posição, exatamente. Mas agora varia, não podes estar sempre aí. Vais agora, exatamente, pois não, exatamente, exatamente. Não olhar para o sanduíche, não sei para que é que gosta de olhar para o sanduíche. Mas repara, tu agora estás com medo de tudo. Tu estás super nervoso porque estás com medo de tudo. E olha agora, consegues identificar o que é que estás a fazer mal? É preciso abrir o mapa, vê pelo minimapa da esquerda. Repara, tu no espaço, desde que o teu mate, eu vou para tu perceberes a gravidade da situação. Repara, vais contar as vezes. Vamos contar. Pronto. Vamos contar as vezes. Espera. Que tu olhaste para os lados e para trás e o caralho estavas com medo porque não tinhas um jogador lá contigo. Foda-se. Olha, repara. Estás dentro do site. Olhaste para o connector. Olhaste para o palace. Olhaste para a rampa. Olhaste para o connector. Olhaste para o palace. Olhaste para a rampa. Olhaste para o connector. Para o palace. Era sempre tal, tal, tal. Connector, tal, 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 tal. Era sempre, sempre, sempre a mesma lenga-lenga. Sempre. Este. Pronto, e agora aqui não interessa, não sei o que é que aconteceu. Estava 6-4, ou 6-5. Vou perder o rol. Pois, é que andas parece uma libidinha, já viste? Aponta para aqui, aponta para ali, aponta para lá, aponta aqui, aponta aqui, aqui. É a tua bola, é se ele vier dali, pronto, se calhar apanha. E mesmo que ele venha dali, tu não estás à espera que ele venha dali. E tu tens de estar numa posição em que estejas. Isto que eu estou a falar chama-se compostura. Compostura. Pronto, tu erras aqui. Pronto, mandas aqui um monte, mas isto é um erro do caralho. Isto é um erro do caralho. Tu, das duas, uma. Quando é para vir o meio, estás aqui. Não tens o melhor spawn da equipa. Por exemplo, vens aqui e até no teu caso, até falhaste a partir desta merda e perdeste aqui tempo. Já nunca picas, não picas meio. A menos que saibas que eles não têm a capa, a AW. Porque se eles tiverem scout ou uma coisa qualquer, eles vão estar aqui cravados antes de tu chegares. O que é que tu aqui tens de fazer? Ficas aqui e dizes, epá, mandei-me uma flash por cima, por picar, mandei-me uma flash por cima. Tu não vale a pena mandares flash daqui, que esta flash vai bater assim e vem para aqui e flasha só os gajos do Wander. Os gajos do Wander é que ficam flashados com esta flash. Estes gajos não ficam flashados. Porque a flash fica muito baixa, a flash fica mesmo aqui ao nível do Wander. Ou seja, tu vês aqui para o meio, se vês que demoraste muito tempo para o meio, não picas! Porque contra gajos bons vais morrer! Acabou! GG para ti, morreste uma W na mão e nem sequer disparas! Deste um bom flick! Mas repara, os flick shots são tiros de recurso! O teu primeiro tiro tem de ser um tiro limpo! Tem de ser um tiro de crosshair placement! Tem de ser um tiro em que tipo, estás cravado aqui e que o gajo passa e tu. Não faças isto assim, não dás flicks! O gajo vem aqui, estás aqui cravado. Dás-me o primeiro tiro, limpo, morreu. Os outros já podem ser todos flicks e o caralho. Mas este primeiro tiro tens de tentar que seja sempre um tiro de crosshair placement. Um tiro que tenhas que mexer pouco na mira. Um tiro surpresa. Tem de ser um tiro certeiro, percebes? Não pode ser um tiro do.
tipo flick, não pode ser um flick, não pode ser um quickscope, não pode ser nada disso, meu, não pode, tem de ser um tipo cá, um crosshair, um tiro que estejas lá com o crosshair já lá em cima e que estejas à espera do gajo e seja, pum, mouse, assim, mouse 1. Depois é só GG, GG. Basicamente é isto. Pronto, mas vais picar, dás aquele balázio, não, aquele ficou no morango, sabe onde é que terra é que vem, que anda balázio. Tens a cal, que coisa, e olha onde é que o teu mate, repara, onde é que o teu mate está a jogar. Olha o teu mate. Onde é que o teu mate está a jogar? Olha ali. Retake ali. E já limpou lá um, a jogar retake. E já limpou lá um, a jogar retake. Está-se a sentir pressionado e já limpou lá um, já retake. E tu agora fazes bem ver o pause. Ficas com medo do site, espalhas a bala, pronto, já mamaste, na boca. Agora vou-te mostrar aqui a jogar. Não, isso. Depois o teu mate vai ficar a jogar retake, como podes ver. O teu mate fica, pronto, fica à espera de um reforço, ele não pica enquanto o reforço não vier. O reforço está agora a chegar e ele agora, quando o reforço chega, o que é que ele faz? Abre e pica, mata. Matas, o que é que ele fez? Escondeu-se. Escondeu-se, deixa o outro trabalhar. O outro trabalhou, sabe que ele está a rampa. Pronto, o teu mate morreu. E agora o teu mate que estava nas terras, está agora nas terras, já devia ter morto o gajo há muito tempo porque falhou o tiro de certeza. Percebeste? Pronto, é isto assim que se faz. Ganhar um. Pronto. É assim que se joga. É assim que se joga o retake. Queres ver aquela ronda? Queres ver aquela ronda de mim, que acho que era o que estava ali, para tu veres como é que é o retake? Feito, deve ser. Fizeres a mente. Então vou olhar para o meu boneco caso digas que sim. Porque. Estás mesmo a aprender a defender A. E defender A é assim que se defende. Tal e qual como foi ali. E tu vês e tu dizes. Tu vês e tu, quando fores ver, perguntas, não estou a gabar, mas depois, quando tu fores ver, dizes assim: mas isto é que rank? E tu dizes: é pá, é global, pelo posicionamento. Não estou a dizer que a M é global, mas pelo posicionamento, é posicionamento global. Pois a skill, pronto, a skill não tem nada a ver com isso. A skill vais adquirindo com horas. Agora, isto aqui é mesmo muito. Pronto. Esta é a ronda, acho. Já, esta, 7-6. Vais tu mais eu e mais outro. Mais o Vilhena. Pronto, smokei. Granada. Vejo que passou um. Morreu. E hoje ganho a minha posição. Pronto. Está lá em cima? Não é esta a ronda? Não é esta a ronda? Foi qual a ronda? Foi a ronda a seguir? Foi esta? Não sei, deixa lá ver. Esta que estás a dobro? Nep. Não foi esta a ronda? É uma roda que estás de óculos. Ok, tem de ser esta antes. Há de ser esta. Não é não? 6-5. Tens razão, é assim. 6-5. Foda-se. Não anda mais para trás. Tá bom. Pronto. Vamos ver aqui. Não, já está, já está. Vamos ver como é que agora se joga retake. Pronto, o drop acho que é essa. Eu não estou a mostrar, olha, culpa aí sem querer ver tudo, foi o que eu tinha dito. Foi culpa do. Foi um alto ou duplo ou um duplo. Basicamente foi isso. Pronto, esqueci de deslocar dessa merda. Ou essa informação que eu estou a entrar. Ritei. Subo aqui, foi da autista, não matei porque estava. Nem esperei que o gajo fosse rushar, porque estava lá um gajo da minha dentro do site. Pronto, esse foi Sarda. Agora o que é que eu faço? Mola lá para dentro da bola. Logo. Isso vai impedir que eles plantem.
Estás a ver? Olha aquela mola. Excelente, meu. Eles ali não plantam. Estás a ver? Não, não foram plantar. Repara, olha agora, olha agora, olha agora. Vou lá. Estou à espera dos meus colegas. Estou à espera. Repara. Enquanto o meu colega, que está ali no, na balcony, não vier me ajudar, e o gajo do B, olha, então. Foda-se, puto, eu vou ao autismo. Está tudo fodido. Mas pronto, enquanto o meu colega, que está ali na balcony, não vier ajudar, eu, basicamente, molo aqui, subo ali para ver se pica algum, tento mandar uns tiros e a cabeça dele não consegui acertar, fui-me embora, vi que passou um para ali, fugi e já não vou picar. Agora vou picar aos poucos e vou esperar que, que os meus mates me ajudem. Dou aquela flecha de tabela para o meu mate poder picar, dou outra flecha de tabela para o meu mate poder picar, flashei o outro como tu viste, fui picar. Porquê é que eu piquei agora? Porquê é que eu piquei? Porque tenho já um gajo ali a sair da balcony. E eu sei que tenho que ir picar quando ele aparecer. Porque se eu pico sozinho, provavelmente são duas armas para mim. Assim, na balcony, obrigamos eles a dispararem-se. Percebes? E foi isso que aconteceu. Levo o primeiro, jogo. Depois, levo a sarda. Mas o outro que estava ali, como tu vês, devia ter morto. E ganhas a ronda assim. É assim que se joga o retake, como tu podes ver. É assim que se joga o retake. Logo vou dar o boneco, passar para o teu. Aqui não está a jogar. Já passa a seguir. Nightmare trouxe uma faca para o tiro. Espetáculo. Pronto. Agora. Demo I. Lá vai jogar. Pimba pimba. Tentas saltar a primeira vez, não consegues. Tens que aprender a fazer salto à primeira. Estás a ver o tempo que perdeste nessa brincadeira. Pronto, agora matas, matas. Pronto, jogaste onde é que ouves o gajo ali. Estás cego, mas tens um gajo a proteger-te do palácio que era eu. Portanto, como podes ver, não morres. Ronda deck, preencher cartuchos. Acho que é a última ronda de todas que eu meto a tentar explicar onde é que é a smoke. Portanto, essa ronda a gente pode quase ignorar. Estava a explicar quando mandava a smoke. Não, ainda não é esta, é a seguir. Ou é esta? Tens um gajo a jogar no retake, portanto podes fazer esta play que estás a fazer. Podes fazer. Apesar de não teres nenhuma smoke no palácio. Isto pronto, agora andas aqui feito de blinha. Agora olhas para aqui para o céu. Ah! Isto agora é aquela ronda que eu achei para ti. Isto nem me interessa. Isto agora não me interessa porque eu estava a te ensinar a mandar a smoke. Pá. Agora é aquele tutorial. Digo onde é que tens que acertar. E pronto, ficas tudo contente. Esta ronda não conta. Isto claramente. Pronto, tens a informação que estava onde estava o último, estava ali, nada a dizer. Mas pronto, esta coisa nem sequer dava para avaliar, como já sabes. Como viste, a gente estava a te ensinar a meter a smoke. E agora é que metes a smoke. Estava a dizer que não estava a perceber o que estavas a fazer. Pronto, foi aquela cena da smoke. Lógico. Não mandaste bem a smoke, é mais abaixo, um bocado. Fica. Pois não ficou muito bom, exato. Exato, bem parecia. É naquele ponto preto, um bocado mais abaixo. Pronto, agora sabes que um gajo morreu do connector, sabes que eu estou-te a proteger. Estás a ver, já estás descansado. Eu meto a mola ali para eles não entrarem. Pronto, estás cego. Uma flash deles. Molas aí, estás com medo daí. Mas eu estou a jogar contigo. Para, eu estou ali constantemente a jogar contigo. Agora estou a jogar a olhar o connector. Porquê? Porque temos uma smoke no meio, na rampa, e tínhamos uma loli. Agora tu estás só a olhar Palace, porque eu disse para ficar a olhar Palace. E tínhamos a informação que o último estava no meio. Pronto. Isto não é CS paralítico. Isto é aquele CS que tu percebes o que é que um gajo está a fazer. Meu. Tu vais ver, por exemplo, e tu tipo, é pá, sim, realmente tem lógica, mas realmente tem cérebro o que ele está a fazer. Percebeste? Tens alguma dúvida antes de eu sair? Agora vai lá TS, espera aí. Vai lá TS agora.
Tu? Tu. Já percebi tudo, mano.